But I love the captain's daughter so. If I begged her, would she go? Or would she tell me no, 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 no? Daddy is a sailor man. You're fresh from the far land. He said when you asked my hand, que legal, o primeiro treino que eu faço de tênis, né? Fazia, hoje é dia 28, são 38 dias que o meu pé não entra dentro de um tênis, então o pé tá bem inchado ainda, né? Mas ele não vai diminuir muito disso. Isso aí já foi algo que o Duda falou pra mim: olha, seu pé sempre vai ter uma bitola mais larga do que o outro. Então é, agora chegar em casa, dar um pouco de descanso pra ele, mas assim, muito feliz, cara. Primeiro porque voltar a calçar os dois pés do tênis é uma vitória, mais uma pequena vitória, igual aquelas que a gente falou na semana passada. Mas principalmente porque o tênis, ele dá uma estabilidade a mais, né? E me faz proceder a maneira o strike, da passada, de uma maneira mais contínua, linear, sabe? Então eu me sinto, eu acho que eu tenho mais equilíbrio com o tênis do que eu tenho sem tênis. E isso é muito louco, cara. É, bom, eu tenho usado dois tênis para treinar, que é o Glide Ride e o Evo Ride. Por que que eu optei por esses dois tênis? Porque são dois modelos que tem a tecnologia Guide Sole, que é aquela tecnologia que privilegia a transição da passada. E a transição é a minha maior dificuldade hoje, porque eu tenho a passada feita em dois estágios. Então eu preciso de uma transição que seja bem linear. E aí esses dois tênis têm me ajudado muito. Tá valendo, vamos nessa. Hoje é só segunda-feira. Maratona. A receita é simples: um par de tênis no pé, um bocado de treino e 42 km depois você faz parte de um seleto grupo de 0,07% da população mundial. Muitos param na primeira, afinal trata-se de uma brincadeira bem exigente. O meu problema é que na minha primeira eu me apaixonei. A corrida deixou de ser um hobby e se transformou no meu trabalho. 10 anos depois, a busca da maratona perfeita me transformou num caçador de linhas de chegada. E se tudo der certo, em pouco tempo eu vou cruzar a minha 100ª. Quando isso vai acontecer e como será a minha maratona número 100, ainda é muito cedo para dizer. Mas fato é que eu vou te mostrar essa jornada diariamente até a conquista dessa marca emblemática. E nesse processo, vou descobrir se eu sou capaz ainda de enganar os limites do corpo e seguir melhorando apesar da idade. Prepare-se para viver a corrida intensamente, sob o olhar de quem tem por ela um amor incondicional. Está no ar o reality do corredor brasileiro, sem limite. Tá valendo. E aí, Lô? Tá sem bota? Aham. Você pode ficar sem bota? Aham. Tá com vergonha de ir de bilis, não? Quê? Tá com vergonha de ir de fuça? Não, achei, tá legal. Tô suando. Uá! E aí? Oi. Tudo bem? Tudo. Nossa, tô suando demais. Pode vir trazer você de fusca, então? Pode, vai. Amanhã vai fazer 6 graus. Ah, então não. 57 de... 57 na uma e na outra.
faz força? Não, o negócio deixou. Oh, eu fiz força na outra. 51. 51? 6 centímetros. 6? 6? Calma. Caraca, velho. Ah, aqui é 43. Opa. 41. Caraca, velho. A panturrilha 6. Que você tava falando tá igual. A coxa tá menor, mas aí é normal, né? A gente vai fazer força. Agora a panturrilha, que era a sua preocupação, tá a mesma coisa. Mano, 6 centímetros. Tá que pariu. Que bosta. Bueno, amigos. Cara, meu. É, a última vez que eu falei com vocês sobre isso, eu falei que eu tinha perdido 3 centímetros de uma perna pra outra. Hoje, na medida do Diego aqui, deu 6 centímetros, cara. 6 centímetros é muito, muito. E diz muito sobre o meu peso também, né? Eu tô com 80 quilos. Eu perdi praticamente 4,5 kg desde a lesão. E isso deve estar muito conectado com a perda de massa magra que aconteceu na minha perna direita, cara. 6 centímetros de diâmetro de coxa. É brutal. Ou seja, agora os exercícios, eles estão na fisioterapia principalmente, além da mobilidade do tornozelo, está muito conectado com ganhar massa muscular na perna direita. E aí tem outra coisa que é decorrente dessa perda, é, eu não tenho joelho mais, né? Meus dois joelhos têm condromalácia grau 4 há muitos anos. Mas a musculatura da coxa sempre segurou o impacto no joelho, né? Sempre segurou a dor que essa condromalácia causa no joelho. Só que agora, como eu não tenho musculatura na perna direita, cara, toda vez que eu faço cadeira extensora ou qualquer tipo de agachamento, meu joelho grita, grita. Ou seja, é uma corrida contra o tempo. Eu preciso voltar essa musculatura, caso contrário, o meu joelho vai começar a pedir água. E isso pode ser prejudicial. Beleza? Mas vamos embora. Tocar o barco. Eu sei o que eu tenho que fazer. Estou bem assistido e vamos pra cima. Beleza? Bora. Vai, manda um abraço pra Carol aí pra ela assistir o programa, que a gente tá mandando força pra ela. Carol, um abraço. Ah, mas ó. Um abraço virtual. Um abraço. Um abraço. Manda um oi pra Carol aí, gente. Volta logo, Carol. Melhoras. Melhoras, Carol. Muita melhora pra você. Melhora pra você voltar. Aê, Carol, volta logo, que nós estamos precisando de você aqui. E vai ser nada, vai dar tudo certo. Bom, agora temos, enfim, uma comprovação, né, cara? Só eu não pego essa merda. É, a gente tava debatendo isso. Tá frio, né, velho? Não tô conseguindo nem falar direito, velho. Tá muito frio, gente. Ó, hoje eu liguei o celular, dei um start aí, 5 graus, cara, de manhã. Sei. Isso foi a sua desculpa pra não ir treinar ou você treinou? Quem disse que eu não fui treinar? Você foi treinar? Lógico, cara. Com 5 graus? Não, hoje de manhã não, porque hoje não é dia de treino. Ah, então você não foi treinar? Não, porque eu não tinha treino hoje. Então, o que você tá falando? Quem disse que eu não fui treinar? Porque, eu? Então. Você não foi? Não, hoje... Então, mas eu sei, a sua pergunta foi maliciosa. Não foi, cara? Não foi, cara. Você foi treinar hoje? Ontem à noite, com o pau comendo, tava um frio do caramba ontem à noite. Não tá o frio de hoje, mas tava um puta frio. Aí eu coloquei meu kit Robocop e fui treinar, velho. Kit Robocop. Robocop. Não, ontem eu me senti um Robocop. Não, Robocop não, eu parecia os caras da SWAT. Toquinha preta. É. Coloquei, cara, aquele que eu nunca uso, né, velho? Do da ON, né? Porque ele deixa minhas curvas meio evidentes, entendeu? Aí coloquei meu corta-vento da ON. Velho, luvinhas. E fui pro pau, mano. A pergunta é, você foi com qual tênis ontem? Então, ontem eu fui treinar com o 1080. Olha a estratégia, hein? É estratégia. Do grego, estrategios. É, estrategios. Fui treinar com o 1080. Pra ter a percepção dele permanente, né? Porque tem o desafio de ter a percepção, uma melhor percepção do que é o Vaporfly. Que é amanhã, certo? Que é amanhã. Que horas que a gente se encontra lá? O mais tarde possível. Não, nem a pau, Juvenal. Amanhã estará 2 graus. Não, cara, não tem como ser tarde. Depois eu tenho físio. Não é problema.
Lógico que é, cara. É, sabe, falando nisso, sabe o que que o meu treinador falou hoje pra mim? Seu treinador? É, meu treinador em tempos de lesão, né? Que eu não, o André Samazoni não tá me passando treino, óbvio, mas eu tenho um treinador dentro da Physio Health que me orienta nos meus treinamentos. Sabe o que ele falou? Faça 1000 metros amanhã na pista de atletismo. Você tá brincando? Não. É mesmo, velho? Você vai fazer quanto amanhã? 8 de mil, é isso? Não. 30 de... Não. Não, amanhã vai ser 16 de 400. 16 de 400. Então eu vou fazer 1 de 1000. Porra, que da hora, meu. E aí, o que, que você tá pensando? Véio? Amanhã, na friaca? Na friaca, cara. Nossa, velho, que dor, hein, velho? Dor de acordar amanhã... 6:30. Cara, se eu chegar lá e você não for, velho, eu juro por Deus, cara. Acabou a amizade. Você tem certeza? Não, cara, você tá combinado isso já. Tem certeza? Você vai abortar? Não, não vou. Se você chegar lá 8 horas da manhã, cara, você vai fazer sozinho, eu não vou mais estar lá. Pode levar um conhaque? Um conhaque. Pode, um conhaquinho. Leva um conhaquinho, pra esquentar e endoidar. Então tá bom, velho, porque olha, tá feio o negócio aqui em Júlia aí, viu? Bom, eu... tô vivendo um momento agora de, meu, muita, muita incerteza. Por quê? Porque eu tô conseguindo usar o tênis, né? Tô conseguindo treinar dentro da academia de tênis, sem a bota. Tem alguns exercícios que estão ali, que estão no limite do que eu posso fazer. Afinal de contas, eu ainda tenho um parafuso enfiado no tornozelo. E ainda não tá liberado pra mim a descarga total de peso em cima da minha perna. Mas, por outro lado, eu tô conseguindo executar. E tô conseguindo fazer, tô sem dor e... E tô correndo atrás do prejuízo, né? Que foi ver perder 7 centímetros de massa muscular na perna direita. Por um lado, ótimo, eu me sinto super feliz de estar podendo executar as coisas. Por outro, eu fico bem receoso, porque eu tenho medo. Ainda não tá na hora, não sei se tá na hora. Então, é tudo muito inseguro, muita insegurança. E eu acho que isso vai ser comum daqui pra frente, né? Mesmo quando eu for voltar a caminhar com rapidez, depois quando for voltar a trotar, acho que todos esses momentos vão ser repletos de insegurança. Mas certamente batemos um recorde, cara. Hoje a recuperação completa 40 dias e fazer o que eu tô fazendo com 40 dias não tem. E olha que eu pesquisei. Mas eu fui muito disciplinado, cara. E uma das coisas que eu aprendi muito, cara, com essa recuperação é que disciplina e comprometimento te ajudam a chegar. Se eu tivesse ficado em casa, dormido, tá frio pra caramba, não vou hoje, tô com preguiça, não sei o que, eu tenho certeza que minha recuperação não teria chegado nesse ponto com esse tempo da cirurgia. Então, a mensagem dessa semana pra você, cara, é uma mensagem muito importante. Se você quer chegar em algum lugar, se você quer fazer alguma coisa, se comprometa com esse objetivo, cara. É tão simples, né? Parece ser tão simples, mas no fundo não é. A cabeça do ser humano, ela funciona de várias maneiras, né? A gente tenta escapar, tenta fugir, pegar atalhos que sejam mais curtos. Mas no final das contas, o que conta é a sua disciplina e o comprometimento que você tem com o seu objetivo. Se você quer chegar naquele lugar, você tem que fazer por onde, né? Não há outra maneira, não há atalho. Não tem atalho. Tem que acordar no frio e ir lá e fazer. Então, eu tô feliz por ter entendido isso. Eu acho que isso nunca foi uma dúvida para mim, mas é legal estar podendo passar isso para as pessoas e que elas vejam que realmente os resultados acontecem com quem se compromete e com quem tem disciplina. Beleza? Segue o jogo.
Muy bien. Estamos parecendo dois pinguins. Tá gravando. Tá? Tá. Yeah. Estamos parecendo dois pinguins na beira do iglu. Tá então, um frio do caralho aqui. Pra gente recordar, né, pra quem não viu, por favor, assista lá. Falta... É, o vídeo nós dois lá na Soca. Só que lá fazia menos 10, aqui tá fazendo 10 positivo. Mas só de pensar que está em Jundiaí, tá esse frio do caralho, é revoltante, entendeu? Você fica revoltado? Não, eu acordo puto, né? Eu queria estar aqui antes hoje. Mas ontem você não tava putinho. Mas hoje eu tô, não sei o que aconteceu, hoje eu acordei Acorda, puto. Acorda, não, amanhã você vai treinar. É que eu sei que falei, mano, vai estar 5 graus amanhã, não importa. Agora ele acordou puto hoje. É porque eu sei que eu tenho natação. Olha, será que vai estar gelado? Vai ser foda. E aí, bonitones, o que vai ser hoje aí? Então, cara, hoje é o seguinte. Hoje é o teste de fogo. Hoje é o dia do revolução dos gordinhos. Hoje é o pessoal do sobrepeso, o pessoal que está começando na corrida. Porque hoje nós vamos testar uma teoria. Existe ganho com o pessoal dos gordinhos, do sobrepeso e tudo mais, quando usa tênis de placa? Sim. Tênis de placa não, tênis com placa. Sim. Veremos hoje. Então hoje, ó, cheguei aqui com o meu 1080. E depois, depois vai trocar pro tênis com placa e vai ver se tem uma percepção diferente. É isso aí, cara. Vamos dar umas voltinhas com ele pra ter uma percepção e aí eu falo qual é que é. Hoje eu acordei tão puto que eu nem trouxe megafone, nem trouxe nada. Hoje eu vim meio Bic. Lembra do Bic? O treinador do Rock? Bic. Oh yes. Aquele que andava com a touquinha torta. É, assim, hoje ó. Eu vim até de touquinha por causa disso. Mas eu... Tem duas coisas, a hora que você acabar o treino, eu vou soltar umas galinhas, você correr atrás das galinhas. E depois, se você fizer um bom treino, hoje eu vou pagar um pastel pra você. Aê, tem garapa não? Se você quiser garapa, eu acho que todo pastel merece uma garapa. Então, você percebeu que é bom quando ele acorda putinho assim, né? Só ó, ficar melhor, hein? Ah, vai correr aí, bonitão. Tirinhos de 400, puta treino. 5h30. Eu tenho muitos testemunhos pra fazer. Então vai. Agora? Fala que eu te escuto. Não, senhor. Não? Só no pastel, fala. Só que antes do pastel, nós temos uma missão a cumprir aqui. Yes. O meu treino. Vamos embora, velho. Vamos lá? Agora a gente troca de touca, eu viro. Pique.
Eu não posso correr atrás de galinhas. É, mas eu fui liberado para fazer 1000 metros hoje aqui. Caminhando, óbvio. Vamos caminhar 1000zão. Dois. Um K, hein, velho? Porra! Um K, mano! Aí, cara! Porra! Caramba, mano! Que show! Caralho, nós, mano! Muito bom ver esse cara assim, velho! Milzão, milzão! Só esse ligado que é dedicação. Só o primeiro passo. Parabéns, isso aí. Valeu, mano. Mereceu o pastel. Só a gente, né? Acaba de treinar e mete um pastel pra dentro. Delícia. Só a gente, não faço sempre não, mas hoje eu vou fazer. Todos com merecimento. Pastelzinho de brócolis com queijo. Quem pede um pastel de brócolis com queijo? No ar. Aqui é carne com queijo, cara. Bom, hein? Faz tempo que eu não como pastelzão, sério. Nunca senti o brócolis aqui. Deu? E aí? Bom, já que eu estou comendo pastelzinho, conforme prometido, eu vou dar o meu parecer. E eu vou falar uma coisa pra vocês, gente. Ó. Fala o que eu quero ouvir, véi. É significativo, cara. Cara, gente, vou falar um negócio pra vocês. Na primeira vez que eu usei aquele outro tênis de placa, eu fiquei bem na dúvida, assim, eu não tive. Mas hoje foi muito evidente o ganho, cara. O ganho é muito significativo mesmo. O ganho é grande. E sabe por quê? Porque primeiro, eu comecei a fazer o treino com um tênis sem placa, certo? Depois, usei um tênis com placa. Depois eu voltei com o tênis sem placa. A volta pro sem placa que é fatal. É fatal, cara. Porque aí você mata a charada. Mata a charada, fica muito evidente. A sensação de quando eu tirei o tênis com placa e fui pro sem placa é que parecia que tinha um ímã me segurando no chão. E eu tinha que fazer mais força para correr. E ao mesmo tempo você ganha, você tem um cansaço depois que você tira o tênis com placa. Você cansa mais fácil, cara. Porque você tem que fazer um esforço maior para fazer o movimento
ao mesmo tempo você tira aquela coisa do foco da sua corrida, porque você começa a focar no cansaço. Você fala, caraca, velho, preciso terminar o treino. Eu não tava pensando isso. Sim. Na verdade, quando eu tava com o tênis com placa, eu tava pensando assim, cara, deixa eu dar uma segurada. Porque eu acho que tô rápido. Porque eu acho que tô muito rápido. E eu tava... Hoje meu treino era 5h30. Eu tinha que fazer os tiros de 400 metros nessa média. Eu tava batendo 4h50, cara. Aí eu falei, ô, cara, peraí, segura. É isso. Vamos falar. Não, tem ganho. Tá gravando, né? Claro. Tem ganho, gente. Tem ganho, cara. Eu vou falar pra vocês. É viciante o negócio. Agora é o seguinte. Eu, cara, mais que eu gostei. Lembra quando tinha torcida no estádio? Que aí a galera ficava lá na geral e levantava aquela placa assim? Eu já sabia! Tem. Então. Eu já sabia. Eu vou falar pra vocês. A questão é o esforço. O esforço é menor. É muito menor, cara. Porque o movimento, você já tá. Você pensa em só empurrar. Você não pensa em tipo, tem que tirar o pé, jogar pra cima, sabe? Ele facilita o movimento. Então, você acaba ganhando foco, principalmente, né? Você acaba economizando energia. Então, cara, o benefício, mesmo para um cara do meu peso, né? Um cara que sempre está acostumado com tênis de rodagem, o ganho é grande. É grande. E vou falar para você, cara, eu senti um tênis confortável. O bichão é confortável. Eu quero mais, mamãe. Guarda pro dia da prova.